Sob a proteção de Deus e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberto os trabalhos da vigésima sessão ordinária da quarta sessão legislativa da 14 quarta legislatura. Convido a todos para que fiquem em pé para ouvirmos um trecho da Sagrada Escritura que será lido pelo vereador Alfredo Piscinato Júnior. Leitura do Livro da Sabedoria, capítulo 6: Ouvi, pois, ó reis, e entendei. Tomai a instrução, ó juízes da terra. Aplicai os ouvidos, vós que governais os povos e que gloriais de terdes debaixo de vós muitas nações. Porque de Deus vos tem sido dado o poder e do altíssimo a força o qual vos perguntará pelas vossas obras e esquadrinhará os vossos pensamentos quero agradecer a presença do senhor Sandro José Martins Sampaio cabeleireiro e empreendedor Deus abençoe seja bem-vindo Agradecer a presença da Cátia, esposa, da Maria Clara Neta, que está aí presente também. Agradecer a presença do Cacá Martins, grande amigo. Do meu querido amado Osmir Antunes. Senhor Osmir, o senhor sempre é bem-vindo. Agradecer a presença da Ana Célia Caetano, sempre acompanhando aqui as sessões conosco. E o senhor Raimundo também, que está aqui presente. Sejam muito bem-vindos todos. Passemos em, passamos então ao expediente. Informe que a ata da 19ª décima, décima sessão ordinária, realizada no, dia, no último dia 11 de junho, foi disponibilizada para análise de nobres pares e ficará à disposição de todos por meio do portal da Câmara Municipal. Informe que a pasta contendo as correspondências recebidas de diverso encontra-se à disposição para consulta pelos nobres pares. Peço ao senhor primeiro secretário que faça a leitura do expediente recebido os senhores vereadores. Excelentíssimo senhor presidente Sirineu Barbosa, nobres vereadores e aqueles que acompanham aí, portanto, seja que ao vivo ou posteriormente também a gravação aqui da sessão, nosso bom dia. Projeto de Lei Ordinária 028, de autoria do vereador José Cláudio Pereira Zelão, dispõe sobre a inserção de informações de débitos dos anos anteriores no carnê do IPTU fornecido aos contribuintes do município de Votorantim. Causaram nos profunda consternação as notícias de falecimentos dos senhores José Avelino Cares Ex-vereador desta Casa de Leis, e Guilmar Cleto. Referidos cidadãos pertenciam a tradicionais famílias e os seus falecimentos enlutaram não somente suas famílias, mas toda a comunidade votorantinense. Diante desses tristes acontecimentos, os vereadores Adeilton, Tiago dos Santos, Ita, e Lourival Cesário da Silva, César Silva, apresentam os requerimentos de números 068 e 069 e solicitam que constem da ata dos trabalhos da presente sessão votos de profundo pesar por esses falecimentos, e que também do deliberado se dê ciência às famílias enlutadas. Questão de ordem, presidente. Sim. Queria ir com muita tristeza, muita dor mesmo no coração, aí que a gente sabe que foi uma imprudência que está ocorrendo no nosso num convênio, dizer o... Oh, com em atas aí, do trabalho, o oferecimento de Nilson de Oliveira Silva, quem não conhece o Nilson, servidor público, que ia se aposentar agora, no próximo ano, com um cara novo, e aí veio a falecer aí com 56 anos, por alguma incompetência de alguns profissionais da saúde, aí de governo particular, que é aquele assunto, presidente, que eu falei, que depois eu vou falar, que era anunciado, que é a questão do, do atendimento que estava sendo prestado pelo pelo convênio do servidor público. Então, com muita dor nós perdemos um excelente profissional nessa madrugada. Denil sempre dedicou, amava o que fazia. Quem foi atendido por ele sabe como era o carinho que ele dava durante sua profissão. Obrigado, presidente. Pois não. Ok. Ué, só peço que vocês passem, então, para o secretário, para poder fazer, então, colocar na, nos trabalhos de hoje. Obrigado. Peço aos nobres vereadores que fiquemos em pé e façamos um minuto de silêncio em homenagem póstuma às pessoas falecidas. dando continuidade ao expediente recebido dos senhores vereadores peço ao primeiro secretário césar silva e o segundo secretário zelão que faça a leitura das emendas dos requerimentos Requerimento especial 011 do vereador José Cláudio Pereira Zelão, que dispõe sobre votos de congratulações com o senhor Sandro José Martins Sampaio, pelos 40 anos de profissão em um dos mais conhecidos salões da nossa cidade, o salão Sandro Boava. Em discussão, tem a palavra o vereador Zelão. Bom dia, nobres vereadores, um bom dia aí especial ao Sandro, grande amigo, grande parceiro aí, a sua esposa Cátia, a sua netinha Ana né? Clara tá aí também, Maria Clara está aí. que só, só traz alegria, nessa, né, Depois que a é chegada mudou toda a vida da Cátia e do, e do Sandro, essa, esse anjinho na vida de vocês. Hoje eu, por gentileza, eu gostaria que a comunicação passasse o vídeo para nós. Quero iniciar com o vídeo, ter um vídeo. Treino, não, não vai. Quero. Sando Boava tem uma história empreendedora e em Votorantim. Desde muito cedo acompanhava o seu pai, o Sr. Boava Filho, na barbearia existente na Avenida 31 de Março enfeite a prefeitura municipal e Rua João Walter, tendo posteriormente se instalado no bairro da Chave. Aos 13 anos de idade, Sando já acompanhava o pai na barbearia, onde fazia pequenas arrumações. Porém, dono de um olhar clínico e presenciando as habilidades do seu pai, o qual chamava carinhosamente de mestre, o então menino aceitou a proposta do pai de aprender a sua função. Muito garoto, ainda em idade escolar, iniciou na barbearia seguindo as instruções do mestre. A primeira lição foi reunir os cabelos do chão e praticar os cortes até pegar a habilidade. Em determinado dia, o pai chamou um amigo para que o filho realizasse o primeiro corte aliás, aprovado pelo mestre, o mesmo que pediu ainda mais atenção ao novo barbeiro, pois estava próximo de atender oficialmente seus clientes. De acordo com Sandro, vários amigos foram cobaias dele à época. Após seis meses das primeiras experiências, iniciou os cortes profissionais dos moradores do bairro da Chave gratuitamente. Logo depois, começou a cobrar e receber os primeiros salários pelo seu serviço. No bairro da Chave, trabalhou por 20 anos. Muito dedicado ao que faz, Sandro, hoje com 53 anos de idade e 40 de profissão, já atendeu milhares de pessoas, tanto de Votorantim como de Sorocaba e região, e agradece a Deus pela oportunidade recebida do seu querido pai. Sandro também é muito agradecido à sua saudosa mãe, Dona Lúcia, que sempre o apoiou na profissão e na sua vida. Ela foi responsável por ceder o primeiro imóvel a ele para que pudesse montar em dois cômodos sua primeira barbearia, sem contar que reverencia a Deus pela família que construiu com a esposa Cátia Cristina, com quem teve duas filhas, Gabi e Luana, sendo presenteada ainda com uma linda netinha, a Maria Clara. O barbeiro, que é amigo de tantos votorantinenses, se diz muito grato à cidade de Votorantim pelas oportunidades de crescimento e ao vereador Zalão, autor desta homenagem pelos seus 40 anos de profissão na mais conhecida barbearia da cidade, que leva seu nome. E conhece o Sandro, de todos os vereadores aqui, a maior parte aqui acho que conhece o Sandro, conhece a luta do Sandro, porque não é fácil você estar tá 40 anos aí como barbearia. Né, olha, 40 anos, está sobrevivendo aí até hoje, porque a pessoa tem que ser muito boa mesmo naquilo e, e, e conquistar muitas pessoas. E o Sandro é uma pessoa que a gente passa lá, cortar o cabelo quando a gente vai lá, o Sandro é uma pessoa que ele... Outra coisa que me admira muito é essa história que ele conta. O Sandro, ele, ele tem um, um caderno lá de muita poesia, né, Sérgio, que lá seria muito bem aproveitado, acho que, Poderia aproveitar muito aquilo lá, as histórias que ele conta. Também é uma pessoa que sempre buscando fazer o bem ao próximo, agora se tornando também aí o um mais novo o, o homem da barca a fazer o caminho da fé. Esteve aí essa semana passada fazendo o caminho da fé, lá de barco, junto com o pessoal daqui, que estava aí Fubá, um monte de pessoas aí fizeram lá teve mais essa experiência na sua vida e o Sandro é uma pessoa que ele queria ter um carisma um carinho muito grande com quem passa lá você chega lá você vê as pessoas tanto do jovem da criança os pais levando o seu filho como os avós como aquelas pessoas mais idosas lá no seu horário marcado até legal o Sandro o Sandro ele trabalha com horário marcado você liga marca o horário ele tem horário ele faz o horário lá é e isso dá muito certo você chega lá no salão dele, não tem aquela aglomeração não é aglomeração, é um, chegou terminou o horário, tá, pode perceber que a hora que está terminando o seu já está chegando o próximo ali tem então, é uma coisa muito bem organizada é um trabalho que o Sandro aí vem, vem fazendo, adquiriu de herança aí do seu pai né, na qual muitos, né, eu tive a honra de, de conhecê-lo também, Sandro quando ele tinha o seu salão aqui na, na avenida é, então a gente teve essa honra de, de conhecê-lo também o seu pai. Hoje é uma grande honra conhecer você, toda a sua família, e dizer uma coisa a você, que Deus e nossa senhora da Priscila te ilumine sempre, dê muita força a vocês, muita sabedoria, que você possa continuar aí fazendo o que você tem aí. Só para só concluir, Presidente. Cito, obrigado, vereador Rogério. É, que você tem de melhor, que é o seu conhecimento, seu conhecimento de fazer aí. O bem de, de dar aquele toque especial que as pessoas vão buscar aqui. O corte de cabelo não é simplesmente um corte de cabelo e chega lá, passa a máquina, pegar. Tem os detalhes que faz a diferença. se você tem esse dom. Que Deus te abençoe, Deus te ilumine sempre. Muita paz mesmo, muita sabedoria a você e toda a proteção divina, Sandro. A você e a toda a sua família. A Kátia, né? a sua esposa, uma guerreira, uma batalhadora, sempre ali junto, te apoiando, todos os momentos, né? da sua vida, nos momentos de alegria, nos momentos difíceis, nos momentos difíceis que a gente vê quem está do nosso lado. E você tem aí uma companheira que aí nos momentos difíceis está ali também, um ao outro se ajudando ali e um abraçando o outro e levando. Que é aí que vem a, a esse dom de Deus, que é a Maria Clara chegando aí, que tirou aí a, né, a, todo esse carinho, que eu me admiro muito de ver o carinho, o amor, a dedicação que vocês cuidam de, da neta. e como vocês cuidaram das suas filhas. Que Deus abençoe e parabéns, Sandro. Muita gratidão aí por tudo que você faz, pelas suas histórias. Quem tiver a oportunidade um dia passar lá, vai ver. O Sandro tem muito, ele faz aqueles recortes, até que saiu na folha de Votarantinha. Que lá, presidente, foi todo ele que montou, ele que faz. Chegar ele tem várias histórias, ele tira muita, tem muitas coisas boas escritas num caderno que aquilo lá que eu volto a dizer, Sandro, tem que dar um jeito de fazer a, a, a divulgação daquele material. É um material muito rico, é um material muito importante que vai fazer, sim, faz, irá fazer sim a diferença na vida de muitas pessoas. Então Deus abençoe muito. Parabéns. Que Deus nosso Senhor abençoe e consagre muita bênção em suas vidas. Parabéns, Sandro. Parabéns, Kátia. Que Deus ilumine sempre vocês. Maria Clara, Deus abençoe muito você também, meu. Dá um beijão para você. Obrigado, presidente. Tem a palavra vereadora Ita. Bom dia, senhor presidente, os novos vereadores. Um bom dia especial também ao Sandro. É, quem que não conhece o Sandro, né? E vem aqui também dar os parabéns, o zelão para essa grande lembrança, tá? E de fazer essa homenagem ao Sandro. Tá, a gente acompanha ele todo dia pelo Facebook. Você dá risada sozinho. Porque além de cortar cabelo, ele anda de bike e faz suas graças, né, dançando. Então a gente acompanha, cara. Que Deus abençoe vocês, que a gente, a gente sabe que a gente conhece há muito tempo. tá, é, Conheci também o seu pai, quem, é, quem não é votor, não conheceu o Sandro, ou Boava, Boava. Então, muita gente sabe, e é tão bom relembrar isso, né? a gente pudesse aqui uma sessão para relembrar as pessoas que partiram, que o Sírio permaneceram fazendo o que gosta de fazer. Onde a gente tem aqui, além do Santo, tem também o Paulino o Vossoroca, o Marquinho, acho que muitas pessoas que já passaram dos 40, Piraju. Então, quer dizer, as pessoas que, que, que fazem a gente voltar no tempo. Tá? Quando era cortado o cabelo somente com a, com a tesoura. Hoje tem as maquininhas na, na vida, né? mas mesmo assim essa profissão 40 anos cara, se você imaginar 40 anos você cortando o cabelo cara, e, e gostar o que faz né e ter o privilégio né de poder marcar os clientes marcar não ter o tumulto que nem tem, tinha antigamente antigamente você ia lá ficava lá 15 pessoas aguardando, hoje você vai lá com hora marcada e, e o privilégio que tem né, cara, relembrar as coisas que aconteceram no passado que Deus abençoe você Zelão, que Deus abençoe você, cara. Por isso que eu, Lão, eu falo para você que eu admiro muito você, cara. Admiro mesmo, cara. Tá? Também falar que eu, eu tenho uma admiração grande pelo Zelão, por isso, para ele ver essa humanidade que ele tem, cara. Que Deus abençoe vocês. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento do vereador Zelão, permaneça sentado. Aprovado o requerimento do vereador Zelão. O vereador Zelão vai se ausentar para entregar agora uma homenagem, né? Parabéns ao Santo José Martins, à sua esposa. Deus abençoe vocês. Pedido faça a leitura dos requerimentos em bloco depois faz a discussão. Se Bem, será contemplado o pedido do Zelão. Requerimento 130 do vereador José Antônio de Oliveira Gaguinho, solicitando à senhora prefeita para que informe se o setor competente poderia se empenhar para sanar a problemática do trânsito entre as ruas Anália Pereira, Pedro de Souza Camargo e Avenida José Gonçalves Romero, na região que compreende o bairro Itapeva e Jardim Europa. Se o setor competente poderia realizar estudos visando a construção de uma rotatória no cruzamento entre as referidas vias públicas ainda na atual gestão e pede informações correlatas requerimento 134 do vereador Adeilton Tiago dos Santos Ita solicitando a senhora prefeita para que informe se existe a possibilidade da prefeitura providenciar a instalação de comedouros e bebedouros para cães e gatos de rua em diversos pontos públicos do município incentivando os munícipes e comerciantes a abastecer os recipientes com ração. Requerimento 135 do vereador Lourival Cesário da Silva César Silva, solicitando à senhora prefeita para que informe quais são os planos e ações atuais da Prefeitura Municipal para fortalecer a coleta seletiva. Do município, se a prefeitura possui algum programa específico de apoio à cooperativa dos catadores de materiais recicláveis de Votrantim Copperbot, a fim de que os cooperados possam enfrentar as dificuldades financeiras. Se a prefeitura tem buscado parcerias com empresas privadas, ONGs e outros entes governamentais para fortalecer a coleta seletiva e a reciclagem no município, quais são os recursos humanos e materiais disponíveis? Para a coleta seletiva no município. Se a Prefeitura possui um sistema de monitoramento e avaliação da eficiência da coleta seletiva e do impacto das políticas de gestão de resíduos, quais medidas estão sendo tomadas para melhorar a gestão do aterro sanitário municipal e garantir que ele funcione de maneira eficaz e sustentável? E pede informações correlatas. Requerimento 136-24 do vereador Luciano da Silva, solicitando a senhora prefeita para que informe, por meio do setor competente, se existe um mapeamento dos pontos onde há maior ocorrência de abandono de animais em Votorantim, se o Poder Público tem algum plano de ação para monitoramento dessas áreas e conscientização dos munícipes contra a ação Contra o abandono de animais. Que tipo de ação é feita nesse sentido? Se é possível uma ação conjunta com a GCM, Polícia Militar, Departamento de Zoonoses ou Secretaria do Meio Ambiente para inibir esse tipo de ocorrência? Se existe alguma assistência do poder público quando ocorrem situações de atropelamentos, de maus tratos e de abandonos de animais em nosso município? Se existe algum tipo de parceria? o estudo para amenizar esses casos, já que a GCM e o Departamento de Zoonoses não têm estruturas para atendimento dessa demanda e pede informações correlatas. Requerimento 137/24 do vereador Cirineu Barbosa, solicitando à senhora prefeita para que informe se as alterações feitas na Lei 1830 de 30 de junho de 2005, que dispõe sobre a reestruturação da seguridade social dos funcionários públicos do município de Votorantim, por meio da Lei 3028 de 19 de março de 2024, foram de fato implementadas no município, se a lei 3.028 de 2024 foi encaminhada ao CADPREV, Sistema de Informações dos Regimes Públicos de Previdência Social, e ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Se foram tomadas as providências pela Prefeitura, juntamente com a VotoPREV, para a abertura de contas bancárias e contábeis distintas, destinadas aos fundos de repartição. Repartição e capitalização separadamente, bem como fiscalização quanto ao gerenciamento de referidos fundos, se foram tomadas as providências para abertura de contas bancárias e contábeis distintas do fundo de oscilação de risco. Questiono, questiona também para que a administração informe qual o planejamento da prefeitura referente à dotação orçamentária. Para o orçamento de 2025, destinado a voto breve para a transferência de receita de contribuição previdenciária regulares. Qual o planejamento de dotação orçamentária para o orçamento de 2025, destinado à insuficiência financeira do plano de repartição? Se já existe um cronograma de implantação da segregação de massa aprovada pela lei.

e pede informações correlatas. Requerimento 138 do vereador Rogério de Lima solicitando a senhora prefeita para que informe se existe algum programa municipal voltado à realização de visitas domiciliares periódicas por profissional capacitado bem como ações complementares que apoiem as gestantes e suas famílias e favoreçam o desenvolvimento da criança na primeira infância. Como funciona Tal programa. E se o poder público municipal poderia criar frentes de trabalho para atender o artigo 101, inciso 1, do decreto federal 9579, de 22 de novembro de 2018. Requerimento número 130 24, do vereador José Antônio de Oliveira, em discussão. Tem a palavra, vereador Ita. Bom dia, presidente. Bom dia, os novos vereadores. Bom dia a você que está nessa manhã aqui nos acompanhando. Eu só subo aqui nessa tribuna porque eu não entendi muito bem onde é a rotatória da, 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 da Avenida Nara Pereira. A gente sabe que ali sim está crescendo, tem no, muitos empreendimentos ali. Então, como o vereador apresentou esse requerimento na semana passada e por motivo não está aqui na, na, na sessão, na hora que for rediscutida. E hoje voltou à pauta, então eu queria saber aqui do do, do vereador, é, justamente por quê? Porque ali eu eu vivo ali, tá? Porque eu tenho, tenho, tenho um comércio ali, tá? Eu acho que o César também é daquela região ali. Então, para a gente possa saber, porque nós possamos discutir também com os nossos, os nossos leitores, aquelas pessoas que que todo dia lá, me imaginar qual que é, porque nesse entendimento que eu tenho aqui, tem uma, essa rotatória, ela se for fazer, vai fazer num terreno que é particular. Então, por isso que eu venho nessa tribuna, pedir informação do vereador, se o vereador pode passar para a gente, para que a gente possa, é, posteriormente, também defender o requerimento dele. Reserva o tempo necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento do vereador Gaguinho, fica como estão, aprovado o requerimento do vereador Gaguinho. Então, só para dizer, nós temos aqui só o voto do Ita, que é ao contrário. 134-24 do vereador Ita. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento do vereador Ita, permaneçam sentado. Aprovado o requerimento do vereador Ita. Requerimento 135/24 do vereador Lorival César da Silva César Silva em discussão. Tem a palavra. Tem a palavra vereador César Silva. Senhoras e senhores, sabemos da importância da coleta seletiva, já foi falado muito debatido aqui nesta Casa de Leis. Nós entendemos como uma política pública de valorização ambiental no município de Votarantim. Sabemos também dos esforços do executivo municipal. Porém, agora serve de alerta algo que nos chama a atenção, é o valor agregado, o valor, por exemplo, do Papelão são valores esses que fizeram com que deixasse praticamente insustentável a manutenção, até mesmo da cooperativa. Sabemos a contribuição que a cooperativa oferece para o nosso município como a manutenção e a conservação por um longo período ainda maior do aterro sanitário da cidade de Votrantim. Esse sucesso da coleta seletiva, da qual nós desejamos que haja 100% da coleta seletiva em toda a cidade, que ainda não é uma realidade, está diminuindo hoje esse percentual de materiais recolhidos e até mesmo de bairros visitados. Por quê? Porque está Diminuindo a quantidade de cooperados no município de Votorantim. É justamente essa adequação que nós precisamos analisar esse plano de ação por parte da prefeitura para reverter esse triste quadro. Nós sabemos aí que a cooperativa ela exerce esse importante papel socioeconômico na cidade, mas a queda do valor comercial dos materiais, como o papelão, tem inviabilizado, infelizmente, a manutenção da cooperativa. Por isso, nós queremos saber do Poder Público, que no momento como esse, que envolve uma crise, que atende, de fato, a coleta seletiva na cidade. Queremos saber, então, portanto, quais são os planos e as ações da Prefeitura em relação ao fortalecimento do trabalho da coleta seletiva no município de Votorantim. Por isso, esse requerimento, ele vem ao encontro daquilo que nós desejamos naturalmente obter essas respostas que sejam favoráveis que garanta com isso aí a valorização da consciência humana para continuar fazendo então aí a separação dos materiais considerados inservíveis do lixo que naturalmente é depositado na frente das casas. Reservo o tempo se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento, o requerimento do vereador Sérgio da Silva, permaneçam sentado. Aprovado o requerimento do vereador César Silva. Peço ao segundo secretário, vereador Zelão, que assuma a sua cadeira aqui na, aqui na mesa. Obrigado, Piscinato, pela, pela ajuda, pela, pela força. Requerimento 136-24 do vereador Luciano da Silva. Em discussão, em votação, aqueles que, que concordam permanecer sentado. Aprovado o requerimento do vereador Luciano da Silva. Requerimento 137/24 vereador Sirineu Barbosa em discussão em votação peço a palavra e peço que o meu vice-presidente assuma o trabalho da casa. Senhor presidente, nobres vereadores, todos que nos acompanham nessa sessão, eu fui procurado pelos, aqui no gabinete, pelos servidores ativos, nativos e pensionistas do município de Votorantim, sobre uma lei de 19 de março que foi aprovada aqui nessa Câmara Municipal, o projeto de lei ordinária número 002-24, que é da iniciativa do Poder Executivo, que. Dispõe sobre alterações em série. O dispositivo da Lei 1830, de 30 de julho de 2005, e a instituição de medidas voltadas e resta ao restabelecimento do equilíbrio financeiro e atuarial do regime próprio de previdência social, e a definição de formas dos respectivos financiamentos para adequá-lo a novas regras. Eles, os servidores ativos, inativos e pensionistas do município de Votorantim, nos apresentaram a baixa assinado, que aqui está comigo, requerendo a fiscalização por parte da Casa de Leis, no cumprimento da lei de número 1830-2005 e sua alteração a Lei Ordinária de 3028-2024, ou seja, a efetiva implantação e operacionalização da segregação de massa dos servidores públicos municipais com relação às providências que deverão ser tomadas pela Prefeitura. Então, diante desse exposto, eu requeiro a mesa e também que oficia a Excelentíssima Senhora Prefeita Municipal, para que nos informe o seguinte: o setor competente pode nos informar se as alterações feitas na Lei 1830, de 30 de junho de 2005, que dispõe sobre a reestruturação restrutura, da Seguridade Social dos Funcionários Públicos do Município de Votorantim, por meio da Lei 3028, de 19 de março de 2024, foram, de fato, implementadas? A Lei 3028 de 2024 foi encaminhado ao CADPREV, Sistema de Informações dos Regimes Públicos da Previdência Social, e ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. O setor competente pode nos informar se foram tomadas as providências pela Prefeitura, juntamente com a Votoprev, para a abertura de contas bancárias e contábeis. Distintas destinadas aos fundos de repartição e capitalização separadamente, bem como a fiscalização quanto ao gerenci gerenciamento de referidos fundos? Foram tomadas as providências para abertura de contas bancárias e contábeis distintas do fundo de oscilação de risco? Qual o planejamento da Prefeitura referente à dotação orçamentária? Para o orçamento de 2025, destinado a voto prévio, para a transferência de receita de contribuição previdenciárias regulares? Qual o planejamento de dotação orçamentária para o orçamento de 2025, destinado à insuficiência financeira do plano de repartição? O setor competente pode nos informar se já há um cronograma de implantação da segregação de massa aprovada pela lei número 3028 de 2024? Então, esses são o meu questionamento que eu faço à Prefeitura Municipal a essa gestão em relação à lei que foi aprovada número 002 barra 24. Peço aos senhores vereadores que eu deixo aqui este meu requerimento para que os senhores também possa assinar em conjunto, já que os servidores ativos, inativos e pensionistas do município de Votorantim fizeram, então, aqui um, nos apresentaram abaixo assinado, exigindo da Câmara Municipal a fiscalização para a implanta implantação e a operacionalização da segregação de massa dos servidores públicos. Essas minhas palavras e reserva. Em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão, sentados. Aprovado requerimento, presidente das casas de leis, vereador Sirineu Barbosa. Requerimento. Número 138 barra 24 do vereador Rogério de Lima. Vereador Rogério de Lima está ausente no plenário, então, o requerimento dele vai ficar para a próxima sessão ordinária. As indicações número 251 barra 24 a 262 barra 24 serão encaminhadas à senhora prefeita municipal. Não havendo matérias para a ordem do dia, passamos agora a palavra livre. Peço ao primeiro secretário que faça chamada dos vereadores inscritos para fazer uso da palavra livre. Vereador Luciano Silva. Vereador Piscinato. Vereador Mauro do Materiais. Vereador Adeilton Ita. Vereador, neste momento, ausente Rogério de Lima. Vereador, neste momento ausente, Gaguinho. Vereador César Silva, dispenso. Vereador Sirineu Barbosa. E vereador, temos aqui o vereador Zelão. Tem a palavra, vereador Zelão. Vereadores, eu venho aqui a, nessa tribuna. É uma questão muito triste, muito até chata de ficar se comentando. Quando a gente perde alguém que a gente gosta, um amigo, uma pessoa, família, quero deixar aqui aos familiares do Edmilson, sua esposa Rosimeire o Vitor Henrique, seu filho, o Marcos Vinícius e a Ana Carolina. Quero deixar todo o meu sentimento a vocês, que Deus conforte e console o coração de vocês. Mas a maior indignação minha. Com tudo isso que ocorreu com o falecimento do Edmilson, foi a falta de respeito desse convênio que hoje atende os servidores públicos municipais. É um convênio que quando foi vereadorita, você lembra que eu subi nessa tribuna e falei: "Olha, esse convênio não vai dar certo". Mas a forma que estava sendo feito o convênio, não vou culpar quem fez a licitação, não vou culpar ninguém, porque foi uma licitação. Mas os moldes que foram aceitos esse convênio, a redução de plano, que era o 500, vim para 300, isso deve ter, deve tem chato, ocasionado o danos e ocasionado, danos, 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 ocasionado danos. Aí, é, insegurança aos servidores públicos, e também deixando aí essa, essa irresponsabilidade, porque eu já subia há 10 dias aqui nessa tribuna. Há mais de 10 dias atrás eu subi aqui nessa tribuna e falei sobre esse caso, que estava aguardando o desfecho para falar, mas era assim: algo já anunciado. Algo anunciado. Por que eu falo algo anunciado? Porque quando ele se infartou aqui, a primeira vez que foi socorrido aqui no PA, na nossa UPA, quero dar os parabéns a todos os servidores públicos que atenderam lá. Fizeram o procedimento correto, fizeram tudo, mas como tinha o convênio, pastor Lino? Acharam que o convênio ia ser tudo mais rápido, o convênio ia ser tudo mais. ia ser diferente. E não foi o que aconteceu. Ele foi fazer o seu cateterismo lá em Jundiaí, para onde esse convênio manda. Voltando de lá, recebeu alta para voltar ao trabalho, a sua vida normal. E a pessoa mal na casa. E tem uma equipe de médicos, que eu não vou citar o nome, porque não pedi a permissão, mas um cardiologista. Aí, ele preocupado com a sua saúde, ele pediu e foi atendido, foi pagou uma consulta aí para passar no cardiologista. Imediatamente, a ideia foi na quinta-feira de semana retrasada, ele passou no cardiologista. O médico mandou ele pegar e ir direto para o hospital. Esse médico não atende no convênio dele, mas mandou direto para o hospital. Não até não dirigir, ele estava tendo uma vida normal, até tinha alta já para voltar a trabalhar. Voltou para o hospital, ficou aguardando a cirurgia. Não fizeram lá, porque era para se tivesse feito, no dia que ele estava lá no hospital, o cateterismo, fizesse a anjo. Ele não, teria, não seria necessário passar para a cirurgia que ele passou, que ficou desde quinta-feira treinado para ontem para fazer a cirurgia. Teve que abrir todo o tórax para fazer a cirurgia aberta. E na cirurgia aberta, infelizmente nessa madrugada, ele veio a óbito. Então, assim, é muita indignação de ver esse convênio que os nossos servidores estão tendo. É uma indignação. Por mim, pode ser quem for, fazer uma licitação, quem ganhar, por exemplo. Pode ser na mesma empresa, mas vim atender o servidor. Não esse convênio que o servidor tem que sair daqui, o aposentado sair daqui para ir lá na Itavuvu para ser atendido. Chega lá, não é todos os profissionais. Servidores marcando consulta para ir para ITU. Chega em Itu, não tem um atendimento. E a pessoa tendo que pagar do bolso. Então, é uma nota de o meu repúdio hoje aqui contra essa intermédica é Notre Dame. Pela falta de respeito com o servidor público municipal. Que veio aqui, ganhou a licitação, reduziu o plano do servidor. Reduziu o plano do servidor. E aí está tirando a vida, porque foi o que eu falei, uma pessoa de 56 anos, próximo ano seria aí, teria aposentado. E poderia estar recebendo homenagem aqui, porque é uma pessoa que trabalhou dentro do poder público municipal. E na onde estava, no resgate, no SAMU, ele estava se desenvolvendo e fazendo o que ama. Porque o médico falou: "Olha, você vai ficar uns dias afastado". E ele começou a se viu, "Eu amo fazer essa profissão". E aí, por incompetência, hoje nós temos o resultado da incompetência. A passagem dele. Algo já anunciado, que eu já havia falado aqui dentro dessa casa. Então, eu espero uma providência também pela parte do poder público municipal, principalmente da segurança. De rever em caráter de urgência. Ou muda a faixa etária desse plano de 300 para um plano que atenda de qualidade o nosso servidor público. Porque estão pagando. E são duas coisas que o servidor faz o pedido. É o convênio e a alimentação. Que eles mais reclamam que eles estão fazendo um pedido que precisa melhorar muito. Obrigado, vereadores. Aí todo o meu sentimento. Aí os amigos. Hoje nós perdemos uma pessoa que dedicou até o último minuto do seu trabalho Aí a sua vida resgatando vida e socorrendo as pessoas que ela necessitava. Então, o meu sentimento a todos, família e a todos os servidores que estão de luto nesse momento. Vereador Zelão, deixo como sugestão, vereador, assim quiser fazer uma nota de repúdio à intermédica e deixar à disposição dos nobres pares para estar assinando, eu estarei assinando juntamente com a Vossa Excelência. Depois de todos terem feito uso da palavra livre ou dispensado, eu convido o senhor presidente a assumir os trabalhos e anunciar a hora do dia da próxima sessão. Obrigado, meu vice-presidente. Anuncio que a ordem do dia da próxima sessão ordinária será composta pela seguinte matéria. Moção 01-24, da autoria do vereador Adeyuto Tiago dos Santos, vereador Ita, de apoio pela aprovação da PLC 07-224, que dispõe sobre a reestruturação das carreiras policiais civis do quadro da Secretaria de Segurança Pública e da Outras Providências Correlata, que está em trâmite na Lesp, Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Declaro, então, encerrado o trabalho da presente sessão. Agradeço a presença de todos que estavam aqui é, acompanhando e convoco a todos para a próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 25 de junho, terça-feira, às 9 horas. Bom dia a todos. Deus abençoe.